Diga aí, pessoal, estamos aqui no Porto das Dunas, pessoal. Quarta-feira, a turma aí organizou uma trilha noturna. Eu terminei vindo e chegando por aqui de última hora. Abasteci o Jimny ali, coloquei R$50. Tava quase entrando na reserva, coloquei R$50. Não vou andar mais nesse carro até o final da semana, eu acredito. E aí, pessoal, o som do Jimny, pessoal, pelo menos esse aqui e com outra pessoa que eu já conversei, ele é bem limitado porque os alto-falantes deles são pequenos. Esse daqui, quando eu peguei, tinha um alto-falante que tava estourado e eu troquei, coloquei dois alto-falantes novos na frente para Vox de 5 polegadas. E aí, pessoal, fiz uma coisa aqui que melhorou muito. Eu dei um corte esse corte aqui, ó. Eu tenho um sub, pessoal, um sub slim, né? Ia ficar ótimo se eu botasse o meu sub slim com esse corte aqui que eu fiz de High Pass Filter. Deixa eu ligar aqui e soltar o som, pessoal, para mostrar para vocês. Aí eu tenho e se eu chorar, tô infeliz. Quem é que vai cuidar de mim? Pequeno moço, pra ele, tô cheio de amor. Se ele não souber do meu amor que dá, vou ter que encontrar pessoal, High Pass Filter. Aí deixei em 50. Eu vou passar uma vida tentando esquecer. As duas. Então CDs, primeiras exclusividades. Pelo Valéu, domina a cor do Brasil. É show. O Daniel dos Teus CDs gravando tudo. Pois é, pessoal. O som do Jimny, ele não é muito bom, não. Eu conversando aqui, a galera subindo aí, pessoal. Filmar aqui as subidas. E é isso, pessoal. Esse carro tá à venda, né? Eu tenho um sub slim, mas eu não coloquei porque o carro aqui tá anunciado para venda. Aí você coloca aí um acessório, aí na hora de vender o carro, rapaz, não, mas não tire não e tudo. E meu sub slim que eu tenho, pessoal, eu gosto dele, ó. Muito bom o rendimento dele. Fica parecendo um modo ali acoplado no banco traseiro. Eu usava na TR4. Esse DVD também eu usava na TR4. Mas quando eu vendi ela com som original. O som original dela, Clarion. E é isso. Mas o CD eu já coloquei aqui, pessoal. Esse toca CD da Prime, ele vai também na venda do carro. Nosso Jimny aí 2016. Tá anunciado aí, pessoal, no LX. Quem tiver interesse. Subir ali, vamos ver se vai ter subida aqui para filmar. Dei offset aí do pé da duna, ó. Galera, já viram aqui que tá muito esburacado o caminho que ele tá indo. Aquele rapaz lá da Frontier, ele tem uma subida fazendo o caminho e depois foi. Pessoal, aqui com a gente tá uma S10, uma Hilux, uma Compass, uma Frontier, lá em cima tá a TR4 branca do Renan. Galera, a gente tava conversando ali, tava conversando com o Renan agora.
dia que a gente se conheceu até aqui há uns 2 anos. A gente tava passeando. Por coincidência eu cheguei, encontrei também o Dart, tava aqui. E aí a gente se juntou uma turma, aí foi andando até o Catu. Ficou a noite lá e a gente ainda brincando lá numa duna lá. Ó, e agora a S10 pegou ar, viu?